pra nós, rapaziada. Vambora. Rapaziada, salve, salve, rapaziada. Tamo junto. E mais um videozão pra vocês aí. Já se inscreve no canal quem não for inscrito. Esse daqui é um... Olha o posto aqui, mano. Tinha que abastecer a moto, pô. Rapaziada, trazer um vlogzinho pra vocês aí. Rolezinho na cidade aí de leve. Tá ligado? Vamos apanhar um gás aqui no Hornetão. Vamos ver aqui onde que tem uma gasolininha aditivada pra nós apanhar. Comum aqui, ó. Aditivada, mano. Então é isso aí, mano. Vamos abrir aqui o... Vamos abrir aqui o tanque do... Beleza. Da V6, vamos jogar uns 30. Põe a 30 reais de aditivada pra mim? 30 reais? 30. É, rapaziada, olha aí pra vocês verem o centrão aí, ó. Como é que tá a tardezinha. O movimento tá pouco. Que calor, hein, véi? Caraca, meu. Parceiro, nós estamos com a promoção com aditivo aí, né? Se você quiser colocar na motoca, tá? Com aditivo? É, aí a gente já põe o combustível aqui, ó. É de R$25,90 por R$17,90. O aditivo você fala pra melhorar a... É. Mas daí era bom eu pôr quando eu for encher o tanque, né? Ah, que merda, hein? Sabia não? Quanto tempo? Olha, cara, você pode colocar aí acima de 10 litros. Acima de 10 litros pode pôr já. Pode colocar ela. O jeito tá aqui, já até pode colocar se quiser. Aí você vai ver a diferença que vai dar na aceleração. Pra fazer uma limpeza completa. Compensa bem mais. Obrigado, hein, amigo. Bom trabalho. Vai com Deus, tá? Amém. Vamos lá, rapaziada. Vambora. Motinha. Falou, irmão. Motinha tá abastecida. E vamos sair aqui. Vamos meter marcha, mano. Vamos meter marcha, vamos meter marcha. O sinal tá aberto pra nós. Aí, ó. Sinalzinho aberto e marcha na boneca, né, papai? Então, rapaziada, é... Eu quero falar pra vocês aí, mano. Tá compartilhando esse vídeo aí, ó. É só um vlogzão mesmo aí na cidade aí, ó. Voltando do trampo, né, mano? Eu falei, ah, ó, aí é bruto, hein, mano? Carai! Nave, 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 nave. Rapaziada, e tipo assim, mano, aqui em Londrina, meu, tá calor demais, velho. Tá louco, mano. Pô, tá, não, sem mancada mesmo. Tá um calor surreal, velho. Tá um calor absurdo, mano. Não tá normal, não. Não tá normal o calor, rapaziada. Vamos parar aqui, né, mano. Você vê que eu tô andando com a viseira fechada, mas falar pra vocês, hein, cara, a hora que eu pego aqui, que eu abro, dá um alívio, mano. O arzinho batendo na cara, só que dá um alívio e não dá, porque o ar bate quente assim na cara também, tá ligado? Sinalzinho aberto, o povo tá tudo pra trás. É, rapaziada. Ali, ó, quem que é dono de posto de combustível já deve estar rico já, né, mano? Os caras devem ganhar dinheiro, né? Porque eu não sei se você que tá assistindo o vídeo aí, eu não sei se você tem carro, se você tem moto, mas sem gasolina não vive, né? Então acho que os donos de posto, acho que deve estar rico. Mas aqui na minha cidade aqui, mano, falar pra vocês que tem muita gasolina ruim, mano. Nossa senhora. A cidade tá como? Olha aí pra vocês verem, é um sinaleiro em cima do outro, mano. Um sinaleiro em cima do outro, meu Deus, vambora. Abriu pra nós. Dá aquela chamada, hã?
Ah? O que vocês acham? Ó! Oh. Ah, pia, aqui é foguete! Cornetão, né, pai? Rapaziada, mas eu vou falar pra vocês, mano. O sonho que eu tinha, cara, graças a Deus foi. Graças a Deus foi realizado, hein, mano. Que era ter um foguetão desse daqui, velho. E, tipo assim, eu acho que todo mundo tem um sonho, né, mano. Seja ele lá independente, né, mano. Qual seja seu sonho, né, mano. Eu acho que é assim. Rapaziada, vou no rolê aqui, ó. E nós vai trocando as ideias, tá ligado? É, eu acho que é assim, mano. Independente, mano. Se você acha que você não tem condição, mano. Tá ligado? Pô, não existe isso, cara. Arruma um trampo, tá ligado? O bagulho é ser honesto com as coisas, mano. Ó pra vocês verem, ó. O bagulho é ser honesto. Você tem que ter honestidade. Sempre tratar as pessoas bem, entendeu? É, sempre se apegar com Deus. Porque se hoje eu tenho uma Hornet, não é por causa, é mérito meu, claro. Mas ó, quem me concedeu, ó lá, ó, é o papai do céu, rapaziada. Entendeu? É Deus, mano. É por isso que muitas vezes eu falo, às vezes a gente tem tudo, mano, e ainda reclama. O tal do ser humano, vou falar pro seu, o tal do ser humano é terrível. Terrível. Ó o radarzinho ali, onde que é ali, ó. O cara tirou o radar do lado de cá e jogou pro outro lado, mano. O tal do ser humano é terrível, rapaziada. Vamos dar uma acelerada no Arnetão. Ah! Arnetão não tem pista pra acelerar a moto, moleque. Vamos passar no meio. Não tem pista pra acelerar o foguete. Bora, rapaziada. É, Londrina. Essa aqui é a famosa 10 de dezembro, mano. A 10. Rapaziada, eu tenho que mandar os caras dar uma escadinha na... Eu tenho que mandar os caras dar uma escadinha na minha corrente, mano. E o bagulho já tá meio frouxo. Ah, aqui não, filho. Aqui é foguete, mano. Arnetão é gostoso demais pra acelerar, velho. Falar pra vocês, hein, mano. Pensa numa moto. Pô, além do bagulho ser forte, a única coisa que eu acho ruim da Hornet, rapaziada. A única coisa que eu acho ruim, que eu acho, que eu reclamo, é que a Hornet gasta demais. Gasta demais, mano. Tá ligado? Agora eu ponho R$30 ali, ó. Eu vou dar um rolê aqui. Daqui a pouco eu já tenho que... pôr de novo. Nossa, esse caminhão é foda. Eu não gosto de passar assim, mano. Do lado de caminhão, do bagulho, tá ligado? Ó, pra você ver, ó. É muito estreitinho, né, mano? Mas não é louco, né, papai? Vai dar uma reduzida aqui e vai te marcha, né? Fala aí. Eu ia passar aqui, mas eu vou reto pra lá, rapaziada, ó. Mano, aqui tem um radar aqui que eu não sei se essa porra da... Eu não sei se aquele radar ali da... Da multa, porque eu já passei ali umas partes de vez chutado, mano. Nunca levei nada. Tem uma galera pesada que passa ali também, mas... É dois radar, mano. Aí é duro, hein, tio? Caminhãozinho fazendo fumaça. É, rapaziada, o bagulho é louco, mano. É igual eu tô falando pra vocês aí, ó. Sonho todo mundo tem, entendeu? Mas o sonho pra você alcançar um sonho hoje, o que que você tem que fazer, mano? Você tem que ser dedicado, entendeu? Você tem que ter um trampo, né, mano? Saber guardar um dinheiro também. Aproveitar a pandemia aí, rapaziada, ó. Vamos aproveitar a pandemia aí, ó, que tá...
Tá tudo fechado aí, as boates, os bagunzeiros aí, ó. E vamos guardar dinheiro pra comprar um motorzão, rapaziada. Porque o bagulho é gostoso demais, mano. É outro rolê, vai, falar pra vocês, mano. É outro rolê, mano. Vambora. Cornetão pra vocês, rapaziada, ó. Vambora, papai. Bagulhão, vai que vai, eu tô nem acelerando direito, mano. Não tô nem dando mão. Bagulho, o bom da moto forte é isso. Você joga uma. Agora eu não sei se o Infelizardo vai entrar pra cá ou se não vai. Ah, parou, o cara tava dando seta, né, mano? E o trânsito é louco, o trânsito vai ter que dirigir pra nós e pros outros, né, mano? Do jeito que anda hoje em dia as coisas ainda. O bagulho é louco, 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 louco. Olha o semáforozinho aqui, rapaziada, ó. E devagarzinho vai chegar lá. Mano, o bagulho tá calor demais, mano. Fora do Ornetão, que se parar aqui, ficar muito parado no sinaleiro, a temperatura aqui, ó, começa a subir rapidão, mano. Aí, eu tô de calça. De calça ainda, eu tô de calça. A calça ainda segura um pouco. A calça ainda segura um pouco ainda. Mas o foda é que o vapor que sai daqui, ó, sobe tudo pra cima o vapor, mano. Tamo indo embora, rapaziada. Tamo indo embora. Dando um rolezinho da hora pra vocês aí, ó. Toma ali, papai. Moleque ainda no grau. Grauzinho que voa, né? Um grau que voa. Pô, vocês não vai ver daí, mano, mas tá de dia e já tá mostrando a lua, mano. Que bagulho louco. Vambora, né, rapaziada. Vamos dar uma acelerada aqui na pista nova aqui, mano. É, rapaziada. O bagulho é gostoso pra dar uma acelerada, hein, mano. O bagulhão pra dar uma acelerada é da hora demais, mano. Rapaziada, mas é o seguinte. Agradeço a todos vocês aí que acompanhou o vídeo aí até agora. Mas eu já vou parando por aqui, mano. Rapaziada, tamo junto. Um forte abraço do teus vlog. E até o próximo rolezão. Fui!